Daí, Fábio, onde é que estamos aí? Ó, agora estamos na Praia da Sepultura agora. Uma visão maravilhosa, tá? Uma piscina natural, os peixinhos do seu lado, é bem aconchegante. Aí, ó, curte aí. Curte. Vamos aí. Até o final. Então, um dos acessos da Praia da Sepultura aí é pelos estacionamentos. São 3 estacionamentos e aí vamos caminhando aí, ó, até chegar lá. Com o nosso guia aí, Fábio. E daí, Fábio, quanto tempo leva até a Praia da Sepultura? 5 minutinhos, pertinho agora. 5 minutinhos aí, ó. Trilhazinha, por dentro do estacionamento, caminhando. Então, aqui no finalzinho da trilha, já dá pra ter uma visão aqui, ó, de cima. Dá pra pegar um pôr do sol bem, bem top aí. Praia pequenininha da Sepultura, mas bem bonita aí, a água bem tranquila. Só vem com snorkel, mergulhar. Bem bonito aí, vale a pena. Então tem um mapa aqui, ó. Só pra localizar. Nós vamos chegar aqui, ó. Praia da Sepultura. Uma descida aqui com calçamentos. E é isso aí, pessoal. Praia pequenininha de extensão aqui. Olha, eu acho que é 70 metros. Não sei exato a distância, mas não passa de 100. É isso aí, lindo. Bem calmo aí, bom pra quem tem criança mergulhar. Essa manhã a gente vem aí, passa o dia. Então, da mesma trilha aí da Sepultura, no meio do caminho vai ter acesso aí na Praia da Miséria. Esse nomezinho aí é porque é uma miséria de faixa de areia. E aí ficou. Mas é do ladinho da Sepultura, praticamente junto aí. Daí, Fábio, qual que é o destino aí agora? Praia da Miséria. Bora! Aqui é um lugar conhecido aqui por ter os visitantes ilustres aqui. O acesso vai dar essas pedrinhas aqui. E vamos ali. Chegamos aí. É do ladinho da Praia da Sepultura. Nós estávamos ali no fundo, ó. A gente tem a Casa Branca, Praia da Sepultura e aqui do lado então Praia da Miséria. Seria porque essa faixa de areia aqui é uma miséria aí de faixa de areia.